Aventureira Maitê, não é pra subir lá pra cima, tá bom? Porque lá é abandonado. Tá bom? Será que lá em cima é abandonado? Eu vou lá ver. Ô, Aventureira Maitê, que barulho foi esse? Foi lá em cima? Mas você não subiu não, né? Ah, você tá brincando aí, né? Pois tá bom, não sai daí não, não vá lá pra cima não, que lá é abandonado. Tchau. Silêncio, bonequinha. Essa aventura foi só na nossa imaginação. Não pode desobedecer ao papai.